Severino, um filho de Dona Tica. Severino mora na cidade de Bauru com sua mãe. Severino e os moradores da cidade sofrem com a fome, a falta d'água e, é lógico, a cultura da moléstia que faz na cidade. Severino, desde muito cedo, precisou aprender a sobreviver diante das dificuldades trazidas pela seca. Ele trabalha como feirante, ajuda a São da padaria e, de vez em quando, engana o povo para conseguir o que comer. A peleja é grande, a vida do sertanejo é difícil. Prepare-se, hoje vocês irão conhecer a história de Sibirina e a lenda da cabaça capaz de realizar o desejo. Que comece o espetáculo. Como é triste, meu sertão. riscando as folhas do chão. Dá comida aos filhotes. Gritam também os coiotes. Tudo é alegria nas quebradas do sertão. Filho. Deus tenha misericórdia dessas almas. Bom dia, Dona Tica. Bom dia de novo. Bom dia, Dona Tica. Bom dia, Rosinha. E seu pai, como tá? Tá tudo bem. Menina, a viúva Machada cada dia mais doida, né? Estão dizendo por aí que ela fez um pacto de coisa ruim. E desde então se alimenta de fígado de criança. Ah, Maria, irmão. Vamos mudar de assunto, eu não gosto de pensar nisso. E tu sou Francisquinha, casou no concurso da prefeitura e agora só tem uma Chique. Tu acha? Ela é muita da vaca, isso sim. E é? Ela até hoje deve zero a padaria. E Lalinha, a filha do Coro da Pistola, tu soube? Soube, casou com um bucho de outro homem. Dizia pro pobre do pai do noivo que era cultura. Ah, Maria, fala mais o que ela tá vindo. O marido dela é muito corno. Vai, sou as cobras mesmo, bando de fofoqueira. Oxi, que é? Escutaste toda a decisão, foi? Nem dá uma rosinha. Também, né? Só podia ser. Agora que me lembrei que Maria da Bolacha chegou com as conversas que você estava cantando Dona Nena. Você deixa de perturbar a pobre Sibirino. É, eu tô brincando, sabe? Ficou toda brava. Mas não brinco com isso não, menino. Vai que essa mulher tem um piripaque. Vai nada. Ô Maria, a senhora já botou o pé pro lixo? Ô meu filho, a situação tá tão difícil, correu mais na cabeça. Acho que não vai dar pra criar mais nada. Quando essa semana acabar, só com o lado de Deus. Ô, mãe, mas não fica assim, a gente vai dar um jeito. Que jeito, meu filho? Tu não escutou, não? Só com o milagre para nós escapar dessa seca. Peraí, mas milagre? Eu sei como fazer chover. Ai, ai, viu, Sibirino? Não vai me dizer que vai nessa perna com o terreno mal lindo. Ô, não, mãe, eu tô falando da cabaça mágica dos sonhos para encantar. Ô, meu filho, o sorriso tá te deixando mais tentando. É, não, mas senta aqui, me escuta, deixa eu contar. Eu tenho um sonho onde um cabo, aliás uma cabra, me disse que tem uma cabaça mágica capaz de realizar qualquer desejo. E eu vou atrás dela. E onde é essa cabaça? Debaixo do galo branco gigante. Meu filho, não vá se meter em treta. Eu já perdi o seu pai, quero perder você também não. Ô mãe, mas não vai perder não, não se preocupe. Eu vou, mas eu volto. Ups, fora. Bom dia, Sibirina. Bom dia, meu amigo. Mais homem, tá com seu pagamento. Coisa boa. Peraí, meu filho, tá faltando dinheiro aqui. O senhor tinha dito que era um pouco mais essa semana? Mais homem, o maior cliente eu não ficou não. Mas eu garanto que na próxima semana eu dou uma doida. Quero algo em troca. Poxa, o que você quer em troca? A própria deixava de ter filho. Ô seu filho, e tu acha que eu vou matar todinho para entrar essa cabaça e pegar e dar um beijado para você? Porque eu faria isso. Porque só os humanos sabem a verdadeira localização da cidade. Vem cá, vem. Você vai, pega a cabaça e traz para mim. Daí eu lhe dou muito, mas muito dinheiro. E você vai fazer o que quiser com esse dinheiro. O que me diz? Pois pega seu dinheiro e volta para o inferno, tá safado. Eu quero que vai ser bacana. Ah, pois, eu vou atrás de mim. E quando ele pegar aquela cabaça, eu vou arrancar da mão dele. Eu quero ver o sol nascer no meu quintal, cheio de luz num domingo matinal. Eu quero ver o sol nascer no meu quintal, nas cores da aurora boreal. Quem corre cansa, quem caminha alcança, quem tem fé em Deus não perde a esperança. Depois da tempestade vem a bonança, depois do caos vem a abundância. Quem tem um sonho na vida não dança. Pra saber você tem que viver, pra ganhar você tem que perder. Toda noite escura traz um lindo amanhecer. O pior cego é aquele que não quer ver. Quem luta faz a hora, não espera acontecer. Nem é o som do vento, nem o estrondo do trovão. É o roncado da sanfona me chamando pro São João. Nem é o som do vento, nem o estrondo do trovão. É o roncado da sanfona. o forró mastruz com leite, me chamando pro São João. Explodiu meu coração, feito bomba no São João, quando deslizei as mãos pelas suas costas nuas, e estrela no salão. Venham ver seu futuro, vejam o futuro do chapéu mágico. Achei nossa fé aqui. Ei, dona Nena, tô ouvindo a lei do vidente. A senhora já foi lá ver? Que vidente? Eu não acredito nessas coisas, não. A boa ideia, minha mãe revelou tudo sobre mim e me disse tudo no futuro. Não sei se estou interessada, não. Homem, tô lhe falando. Bem que eu esperava, fiquei muito feliz por ter você aqui, dona Daniela. Oxe, e como tu sabe o nome? O seu esposo que me disse que Deus o tem. Ciso? Falecido? Tu é mulher de sorte, dona Daniela. O falecido disse que está cuidando de você e dos seus filhos lá do além. Oh, eu fico até emocionada. E o que mais ele está dizendo? Assim, né, dona Daniela? A senhora sabe que esse negócio é difícil e tudo. Então eu posso continuar, né? Se a senhora não tem uns trocados. Mas esses dois estão enganando todo mundo. Que cabra safado. Eu vou atrás do cabra machadão para as pessoas sejam vigaristas da cidade. Opa, bom dia, meu amigo. Opa, bom dia. Então é o seguinte, é que eu vi o senhor com esse violão aí e me lembrei que estou procurando um homem que tudo canta. Rapaz, eu canto de tudo, e o povo me chama de homem que tudo canta. Ah, então senhor, então me diga uma coisa, o senhor está indo para onde? Rapaz, eu estou indo lá para o lado da cidade misteriosa, o povo chama de São Gonçalo, é lá que tem um lado branco. Como não me diga, pô, eu estou indo para lá também. Eu faço o seguinte, eu vou acompanhar o senhor, né? Não, peraí, eu vou, mas já que o senhor está tão empolgado aí, toca uma pagina aí antes. Agora, vou espalhar. Eu encontrei Eita! Acabar sendo verdade, mano. Finalmente. Obrigado, meu São Francisco. Agora, finalmente, eu vou poder realizar meu sonho de tirar o sertão da seca. Não vá com tanta pressa, Severino. Ei, seu Picaia, devolva essa cabaça. Vem pegar. Não posso deixar ele ficar com essa cabaça. A seca vai continuar, meus bois vão morrer tudo. Já sei. Não vou usar aqui porque eu, Severino, tem melhor. Por que está fazendo isso, hein, homem? Porque eu estou fazendo isso, porque eu não quero que você desperdice um pedido real besta como o seu. Mas meu pedido não é besta. Eu vou ajudar todo o povo do sertão nordestino. E ajudando eles, eu também ajudo você, né? Já que vim por essa banda aí, né, mesmo? Eu não preciso da sua ajuda, Sibirina. Mas então, porque o senhor não quer ajuda, hein? Por que tu tem medo? Eu não tenho medo de nada. Mas você não sabe o que é passar a vida toda escondendo quem realmente é. Não me digam. Você não entenderia, Sibirina. Sempre fui injustiçado. Justiçado? Olha pra mim, tu que acaba mais injustiçado que eu. Sempre fui excluído da minha família, dos meus amigos. Diferente de você, Sibirina. Nunca teve um verdadeiro amigo. Nem eu, pô. Olha, mas tu não precisa nem dinheiro. Porque tem muitos cabos aí que é cheio de dinheiro e não são nada. E nem, beleza, né? Porque eu sou lindo, né? Mas sou igual a tu, meu patrão. Passei o melhor, sabe por quê? Porque o amor é cego. Você acha mesmo? Eu acho nada, cada vez. Eu quero que chova no meu sertão. Yeah!